se hidratem. Fala galera, tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E galera, o vídeo de hoje, é um vídeo muito bosta, porque a resolução da imagem ficou uma cagada. Só que eu não vou desperdiçar conteúdo com vocês, né, porque hoje em dia conteúdo vale ouro. Eu queria pedir desculpa também porque o apresentador, ele estava no ensino fundamental ainda, né. Aí por isso que ele dá umas travadas. E tem outra coisa, no fundo do vídeo você vai escutar um pouco a plateia dando risada, porque ela não se controlava muito. Na verdade era minha mãe, né, que valia por umas 10 pessoas. Vou desafiar um pouco a minha inteligência, né? Não é que eu sou tão inteligente. Na verdade, eu não sou inteligente. Porque quando eu forço, me dá uns bugs. Espero que vocês gostem do vídeo. E se vocês gostarem do vídeo, deixa o seu like. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam dele. E vamos embora pro vídeo. Qual medicamento para combater a febre? Letra A, antibiótico. Letra B, antisséptico. Letra C, adstringente. Letra D, antipirético. Letra E, antígeno. Antibiótico. O carneiro sabe. É, né? Não! A resposta certa é antipirético. Bora! Não! Bora! Ai, que liga de direito! Depois outra produção! Bora! Depois outra produção! Se animou, né? Crença religiosa baseada em muitos deuses. Letra A, gnosticismos. Letra B, politeísmo. Letra C, paganismo. Letra D, monoteísmo. Letra E, cristianismo. Polinometismo. Letra. Acertou. Como assim, gente? Como assim? Eu tô tentando entender da onde que surgiu essa resposta. Que não tinha nenhuma alternativa. A minha cara ficou tipo... Como assim? É pra cá? Cuidado a cara dele, hein? Eita. Eita, nego safado! A fruta do filme, cara. Não vai levar pra ter que... Parte da biologia que trata das águas doces e seus organismos. Principalmente do ponto de vista ecológico. Letra A, biometria. Letra B, ecologia. Letra C, limnologia. Letra D, biografia. Letra E, ideologia. Ideologia. Errou, limnologia. É bem docinho. Bora. É a venta, ele tá duro aí. É bem docinho. A palavra Pokémon é de origem recente e nasceu no Japão. Pokémon significa letra A, tipo de luta marcial chinesa. Letra B, palavra que em japonês significa mãos ao alto. Letra C, refrigerante com sabor de guaraná recentemente lançado no Brasil. Letra D, série de desenho animado japonês. Letra E, tipo de alimento muito energético que deve ser consumido com leite. Vai, nego, bater primeiro. Vai. Letra D. Ah, descamado. Acertou. Série de desenho. Eu ia responder letra D, velho. Cara, viu, Vandinho? Tá bom. Pulou pra fora. Meu Deus. Eita, meu Deus, é bem docinho. Um dos objetos abaixo não faz parte do grupo. Letra A, luva. Letra B, raquete. Letra C, chuteira. Letra D, apito. Letra E, bola. Apito. Errou. Raquete. Eita porra. A vingança é aquela pessoa. A vingança nunca é plena. Os objetos abaixo não pertencem ao grupo. Qual deles? Letra A, caneca. Letra B, xícara. Letra C, copo. Letra D, garrafa. Letra E, garfo. Garfo. Acertou. E a garrafa? Garrafa. Foda. Sabe? Como esse vídeo já faz tempo que eu tinha gravado, eu esqueci as perguntas. No mês de outubro é comemorado um grande evento infantil. Qual é este evento? Dia das Crianças. Não, tem que dizer a alternativa. Ah, mas já esqueceu. Não. Dia das Crianças. Não, modo empolgado. Dia das Crianças. Modo empolgado, não. Produção Dia das Crianças, não é? Acertou. Isso. Porra. É desgrama. Na África fica localizado um país que é famoso por suas pirâmides. Que país é esse? Egito. Ai, assim é bom demais. Eu acabei com a mãe de índio, tão bigode. Os primeiros habitantes do Brasil foram... Os índios. Ele acertou. Porra! Opa! Uma das afirmações abaixo não está correta. Qual delas? A Terra é o centro do universo. B. Essa, letra A. Errou. O maior rio da África é o Nilo. Vai, Nilo. Poxa, doce.
Sai dúvida. Apenas uma resposta abaixo está correta. Você sabe qual? Letra A. O maior e mais forte pássaro do mundo é o beija-flor. Letra B. A lua é o satélite natural da Terra. Letra C. O jacaré vive apenas no Polo Norte. Letra D. O macaco é um animal que vive na água. Letra E. O trem é mais rápido que o avião. Ei, sabe, tu tava batendo com a outra. Observem como ele é safado e tava me roubando. Olhem a mãozinha dele. KSKSKSRSRSRS. Bateu. Valeu não, não. Bateu. É com essa aqui, ó. Apenas a resposta abaixo está correta. Você sabe qual? Letra A. O maior e mais forte pássaro do mundo é o beija-flor. Letra B. A lua é o satélite natural da Terra. Letra B. Acertou. Não, qual é a pergunta? Tava na cara essa. Só pega de um lado, me jura. Pera aí. Deixa eu pular pro outro site. Galera, ele não aguentou. Enxugou o rosto. Vamos embora. Próxima pergunta. Um dos itens abaixo não pertence ao grupo. Letra A, Reino. Letra B, Nilo. Letra C, Amazonas. Letra D, São Francisco. Letra E, Ontário. Nilo. Ele foi errar, sim. Ontário. Não, mas quem Ontário. Tu respondeu primeiro. Mas não bati? Não, mas respondeu primeiro. Mas é quem bateu. Não, foi no vovô. Ele bateu e respondeu. Produção, é quem bateu ou quem respondeu? Não, no vovô. No vovô não. Vai, da próxima vez, quem responder, se ele bater, vai levar o negócio. Sai, toma aí, opa. O agente que causa a gripe é... Letra A, um protozoário. Letra B, um vírus. Letra C. Letra B, um vírus. Acertou. Não, pô, relaxa, eu vou de boa. Eu vou. Tem que começar bem fraquinho assim. Bem fraquinho. Cuida pra não. Personagem das histórias e quadrinhos também chamado de O Espírito que Anda. É. Letra A, o Batman. Letra B, o Homem-Aranha. Letra C, o Fantasma. Letra D, o Tarzan. Letra E, o Sombra. Letra B, o Sombra. Errou, o Fantasma. Tudo bem? Tem que dar um penteado aqui agora. Na América do Sul, existem dois idiomas oficiais, são eles. Espanhol e castelhano. Letra B, português e português. Letra C, inglês e espanhol. Letra D, inglês e português. Letra E, espanhol e português. Espanhol e português. Certeza. Então tem que terminar assim, pô. Tem que terminar assim. Pera aí. Eita, Dé. Fala, galera. O vídeo foi isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, comenta aí embaixo. E se vocês gostaram do vídeo, comenta... Banana! Isso. Cara, cara dele. Eita! Eita, nego safado! A fruta do caminho, cara. Ele vai já pra ter que pagar na fruta. Pronto.